Vamos agora entrevistar o presidente do Piauí Esporte Clube, Jacob Júnior. Bom dia, presidente. Bom dia, Hermes. Bom dia aos telespectadores da TV Cidade Verde. Piauí Esporte Clube se preparando para a disputa da Copa Piauí. A Copa Piauí é interessantíssima, meu amigo. Interessantíssima. Vai sobrar o campeão, evidente, para representar o estado do Piauí na Copa São Paulo, aliás, na Copa do Brasil. Porque o primeiro representante é o River. E o segundo vai ser o campeão da Copa Piauí. Então está todo mundo se articulando, todo mundo se estruturando, fazendo bons times, boas equipes. E o Piauí também está formando seu plantel e prometendo ser campeão da Copa Piauí. Como é que está o Piauí, presidente? O Piauí está bem. Nós começamos o nosso trabalho dia 3 desse mês de agosto, já avisando essa competição. Uma competição que dá essa vaga para a Copa do Brasil, né? Então, e uma competição boa, porque é com nível de sub-23, já que o Piauí tem essa característica de apoiar as bases. Sempre nós trabalhamos com as bases, sendo campeões, e estamos sempre no nosso time botando jogadores dessa categoria. Então, nos facilitou. Facilitou o nosso trabalho para que a gente forme um time competitivo e consiga esse título aí dessa competição. Quem é o técnico do Piauí Esporte Clube nessa competição? É o treinador Marcão. Ele já vem trabalhando com nós há um bom tempo. Ele foi reconduzido, né? Reconduzido. Ele já trabalhou o restante, no final do campeonato estadual, no profissional, no sub-19, e agora está à frente, tomando conta desse sub-23 que representa para a Copa Piauí. Vamos lá. O Piauí, ele tem a possibilidade de contratar de 5 ou até mais jogadores, né? Só que não pode colocar os 5 em campo, né? Com idade acima de 23 anos. Como é que é essa situação? Como é que o Piauí está administrando essa situação? O Piauí contratou quantos profissionais acima de 23 anos? Olha, nós já temos uma base formada de jogadores que desde 2012. Ficou, foi difícil a gente ter que selecionar, mas pegamos alguns jogadores dentro de algumas posições que nosso treinador, que é o caso, vamos citar aqui, por exemplo, o Fabiano, atacante, que é o Vitor, o Darlen. O Vitor que você fala é o Vitor Recife. Vitor Recife, Darlen, Pablo, são jogadores que são acima de 23 anos, que fazem parte do grupo. Uhum. E o restante dos jogadores são jogadores do sub-19, que se destacaram dentro dessa competição, tanto do Piauí como de alguns outros clubes que vieram para o Piauí, uhum. E jogadores sub-23 que nós contratamos daqui do estado mesmo e de fora do estado, que vem do Ceará. De fora, veio quem de fora? Olha, nós pegamos as carências, nós tínhamos carência na zaga, contratamos um zagueiro, Alan Silva, lateral direito, nós só tínhamos o Jorginho. E o Pablo, que sempre apoiava lá, mas não é aquele lado dele. Uhum. O Pablo é um meia que fazia, às vezes, a ala direita. Certo. Então, nós contratamos o Muri, que é um lateral direito, que já jogou até no Picos pela essa Copa Piauí em 2013, quando ele participou, ele já jogou também aqui. Contratamos outro volante, que é o Vitor Salvador, que estava jogando no futebol cearense. Contratamos um meia, que é o Jefinho, que estava jogando no futebol cearense, e um atacante, que é pernambucano, mas estava jogando no Horizonte, no futebol cearense, que é o Luiz Henrique. Bom, o Piauí, presidente, teve um tempinho aí para respirar, para ajeitar a casa. O senhor mesmo disse aqui, bom, eu vou aproveitar esse tempo que o Piauí está fora do campeonato piauiense, não é? Isso. Foi? Fora do campeonato piauiense, para ajeitar a casa, reestruturar tudo e tal, repaginar. E aí, o que foi que o Piauí fez nesse meio tempo? Primeiro, a gente colocou as contas em dias, né? A gente não... Piauí não deve ninguém. Não, Piauí não deve ninguém. As contas que aparecem já são contas, já são atuais, que nós temos aí, começando... Cobrador antigo, se estiver assistindo aqui o Cidade Verde Esporte... Não, não tem conta. Não tem conta no Piauí. E estamos ajeitando a sede. Tivemos um tempo, passamos quase um mês para podermos melhorar a estrutura da sede, melhorar os alojamentos para receber os novos atletas. Deu uma repaginada na sede também, assim, né? Numa limpeza, né? Porque para uma repaginada total é muito grande. Nosso centro de treinamento são 7,5 hectares, né? Para você mexer nisso tudo, o tempo seria um tempo muito maior. Mas a casa do atleta tá bonitinha? Tá toda ajeitada, tá tudo ajeitadinho, tudo ar-condicionado, limpo, televisão funcionando muito bem, refeitório muito bom. Então nós organizamos nessa parte do refeitório e dos alojamentos e também limpamos a sede todinha. Passamos um trator e organizamos, e agora, vagarosamente, mais com o tempo agora, vamos continuar nessa manutenção. Como estão os campos de treinamento do Piauí? Olha, nós temos dois campos de treinamento que se servem para o treinamento do time profissional. Um que é usado mais na parte coletiva, que esse é o campo melhor, e outro que se usa na parte física, que também era usado pelo sub-19. Mas são dois campos oficiais, ou campos bons, que... Claro, que sempre precisa de manutenção, mas são aptos a qualquer jogo e treino também. E como é que está a situação de marketing do Piauí para a Copa Piauí? Essa questão também da camisa, Piauí tem patrocinador, como é que está isso? Olha, nós temos três patrocinadores que foram mantidos do estadual, que tinham um contrato com... Pode citar. Mas nós temos a Hotsat, uma empresa que nos apoiou desde a Copa do Nordeste, a Noroeste, que também nos apoiou desde a Copa do Nordeste, e a Estrada Turismo, que nos transporta para todos os locais. Então, essas três empresas nos apoiaram já o ano todo.
Então ela se manteve no Sub-19, agora na Copa Piauí e o Sub-17 também ela vão estar. E aí vamos atrás, já estamos aí procurando cair no campo para trás de nossos patrocinadores, porque nos apoiem e veja que o futuro do estado, do futebol piauí, está nesses garotos. Porque no futuro, e eu acredito que esse time que nós vamos montar vai servir muito já de base para o estadual de 2016. É um time bom e barato. Tá bom, presidente. Mais alguma coisa a acrescentar aqui no Cidade Verde Esporte? Agradecer, convidar todos. Amanhã o Piauí faz um jogo treino com o River, 9 horas da manhã, vai mostrando. Aliás, é interessante. Amanhã, 9 da manhã, você, torcedor tricolor, está convidado a comparecer lá no CT Afrânio Nunes, que fica lá no povoado Alegria, é isso? Alegria. Povoado Alegria. 9 da manhã, River e Piauí. O River, que participa do Brasileiro da Série D, se preparando para o seu próximo compromisso, contra o Piauí, que se prepara para a Copa Piauí, buscando uma vaga na Copa do Brasil amanhã, 9 da manhã. E o Piauí, a torcida do Piauí, pode se fazer presente lá. O campo do River, o CT do River, está aberto para receber a torcida piauiense de um modo em geral. 9 da manhã e nós estaremos lá. TV Cidade Verde lá. Eu estarei lá acompanhando esse jogo. Um abraço, presidente. Obrigado. Boa sorte. Obrigado, muito obrigado.